O MC de Brega Funk é seguido nas redes sociais por milhares de pessoas e ostenta uma vida confortável e sempre ao lado de belas mulheres. É o porta-voz das favelas, caralho. MC aposentado, recebo dinheiro todo dia, mano. O Arcelante. Hoje é bem noite no estado, uísque baseado. Minha mão chumou o caminho, então fica de quatro. Não sai da minha cabeça o tamanho daquele rabo. Então vem, Gabi, pra nós fazer um estrago. Querendo putaria, vem e faz o que me xiga. DJ Diego, a mídia aceita, meu amor. Hoje é bem noite no estado, uísque baseado. Minha mão chumou o caminho, então fica de quatro. Não sai da minha cabeça o tamanho daquele rabo. Então vem, Gabi, pra nós fazer um estrago. Querendo putaria, vem e faz o que me xinga. Acessem agora no YouTube, Lidy Augusto e DJ Thiago de Paratybe.